Quais são os elementos que são fornecidos em uma entrada? Primeiro elemento, pulsação. Você Para que serve a entrada? É para isso. Você vai mostrar a pulsação. Tá? Então, pulsação. Segundo elemento, intensidade. Salvo erro, não sei se foi segunda ou quinta. Alguém aqui no chat comentou. A expressão facial é importante, sim. Porque você vai mostrar intensidade. Se você chegar para o orquestra nesse Ou se você chegar assim. O que vai acontecer? Eles vão entrar. Pá! Rasgando, tá? Ou seja, voltando. Primeira coisa que você mostra na, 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 na entrada: pulsação. Intensidade é a segunda. E a terceira, tá ligada à segunda, que é a expressão.